Evangelho de Lucas 14, de 12 a 14. E disse também a quem tinham convidado: quando oferecer um almoço ou jantar, não convide teus amigos, nem teus irmãos, nem teus parentes, nem teus vizinhos ricos, pois esses podem te convidar por sua vez, e isto já será a tua recompensa. Pelo contrário, quando deres um banquete, convida os pobres, os aleijados, os coxos, os cegos. Então será feliz, pois isso não tem como te retribuir. Receberás a recompensa na ressurreição dos justos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.